Salve galera! Está tudo suave com vocês? Sou o Gui Shooter. Voltei galera, com a continuação da gameplay de Silas Par. Agora galera, vou escolher esse que é um cruzeiro a bordo de um navio. Esse é o navio e bora continuar. O que eu vou melhorar aqui? Vou melhorar a cama de massagens. Só tem essa aqui pra poder melhorar. Vou melhorar ela de novo. O que estão em alta são os produtos que estão nas cores azuis e verdes. Vou pegar esses quatro aqui. Mais esses outros quatro. E mais esses aqui que tem também azul. Azul claro. Agora sim, bora inaugurar esse novo salão de SPA. Até rimei sem querer. Olá, Sally. Ai, quase que ela saiu sem dar o café pra ela. Essa cliente. Você vai lendo a revista aí? E toma um café? Opa, senta aí. Não? Vem pra cá, isso. Ah, já vai direto na verde. Ai, tá cheio. Olhando a revista aí. Não, vem cá, revista, é isso? Thank you, Sally. Não, você que já vai diminuir o coração. Ah, o salão já fechou. Não deu tempo de pegar mais um cliente. Que bosta, dei molinha. Pode ter puxado o primeiro cliente aqui, pra depois atender essa aqui. Eu não tinha visto o timer que o salão ia fechar. Dei mole. Mas não tem problema não. O mais importante é avançar no jogo. Ah, é verde? Beleza. Hã?
Oh. Huh? Oh. Huh? Aumentou o coração pra geral? Vou usar logo esse incenso rústico. Eu nem uso ele praticamente. Quem precisa de café? Ninguém? Que bom, né? Vai diminuir logo o coração, isso. Ninguém mais precisa de café? Agora precisa aqui. Já vai diminuir aqui também, vai diminuir. Aqui já precisa. Vai diminuir o coração ali de novo. Já diminuiu. Que menina apressada. Mais grana? Rápido, antes que quase diminui o coração aqui. Deu tempo. Que bom que não diminuiu. Rápido, recebeu o pagamento desses dois clientes. A gente quer passar o efeito do incenso verde aqui, ó. Vem, recebe logo o pagamento deles. Isso, deu tempo. Que beleza. Vim pra cá? Não, vamos direto pro caixa pagar. Prontinho. Superei nível padrão, mas não consegui superar o nível expert. Mas não tem problema. O mais importante é ter avançado. Atendi 13 clientes. Todos os produtos foram comprados. Segundo dia em The Pure Princess. Opa, novo produto. Que é justamente as duas cores que estão em alta, azul e roxo. Já peguei os quatro dele. Quatro desse azul. Vou fazer o seguinte.
Devolver os quatro? Pegar quatro daqui e quatro daqui. Apesar que isso aqui é mais caro, né? Mas deixa. O que eu vou melhorar aqui? Você. Dá pra melhorar essa cadeira? Dá. Bora, Sally, para mais um dia de trabalho. Ah, a cor da máscara de facial do rosto dele combinou com a cor da blusa dele. Ai, passei direto. Dei café pro cliente errado. Ele entrou na frente, acabei dando café pra ele. Queria dar pra essa que estava sentada, mas não tem problema. Esse cara aqui é muito apressado. Esse cara acabou de entrar. Vamos ler na revista aí? Ninguém mais precisa de café? Que bom. Ah, não. Você que acabou de entrar. Toma mais um café. Rápido, o salão já vai fechar já. Fecha agora não, salão. Termina logo. Ah, fechou. Na hora que eu puxei esse cliente, fechou um pouco antes. Não deu tempo de fazer mais um ou mais uma cliente entrar. Mas não tem problema. Distribuir cafés. Você que tem menos corações. Você só tem dois? Só dois corações, seu apressado. Toma mais um. Os clientes pegaram todos os produtos. Não, confirmei errado. Apertei duas vezes o mouse, não foi? Foi em quem eu não queria ir. Apertei sem querer aqui. Mas não tem problema. Vem cá, cafezinho. Ajuda o papai. Isso. Você voltou a ficar com menos um coração. Apressadão. Outro apressado.
Vai vamos relaxando aí dentro da sauna. Hã? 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 Pronto. Vou tirar vocês de dentro da sauna. Hã? Hã? De novo, voltou a ficar com 3 corações. Vamos usar logo esse incenso roxo. Hã? Então, coração pra geral. Esperar diminuir o coração aqui. Vai diminuir outro aqui. Isso. Agora me dê mais grana. Quem mais precisa de café? Você. Esperei pra ver se o coração dele estava faltando alguns corações, né? Se estava faltando algum ou não. Uau. Ah, não. Era verde. Era, não. É verde. Vem pra cá. Isso. Agora sim. Vem pra cá. Aguarda aí na disciplina no caixa, tá? Já vou te atender. Depois que liberar esses clientes aqui. Vou acalmar vocês logo. Ah, diminui o coração. Toma. Super nível padrão. Só o expert que não. Até rimei de novo sem querer. Atendi quantos clientes? 14, um ou uma mais.
Todos os produtos foram adquiridos e comprados. Terceiro dia. Que eu vou melhorar aqui. Preciso melhorar você. Não tem como melhorar mais nada. Azul e laranja. Você mesmo. Já que são os dois, né? Quatro de você e quatro de você. Opa, novo casal de clientes. Que só tinha um casal de idosos. Já chegaram já. Já foram girados pra sauna. Maneiro a risadinha da cliente. Vai dar de novo a mesma risadinha engraçada. Ah, maneiro. Vai lendo a revista aí. E toma um cafezinho. Olhando a revista aí também. Eram duas opções. Tinham duas opções de poder escolher qual que ele ia querer. Não, vem pra cá. Café. Ai, o casal. Tem que liberar mais uma cadeira ali. Ai, esqueci do segundo serviço aqui com ela. Vou embora não. Vem pra cá. Senta aí. Isso, agora tome cafés. Ela fica só com o coraçãozinho cada um. Mas consegui fazer com que eles entrassem. É, no caso, já estavam dentro, né? Que eles sentassem, melhor dizendo. O salão já vai fechar. Agora pode fechar, já entrou mais uma cliente. Não? Deixa eu dar café pra eles aqui. O salão já fechou. Você que tem menos corações. Aumentar um coração pra geral. Usar logo esse incenso. Roxão. Já que vocês agora se acomodaram, estão mais tranquilos, vão lendo revistas. Revista, né? Já que é uma revista só. Quem precisa? Não? Não precisa. Aqui embaixo. Toma. Aí, quase confirmei errado. Acabou de diminuir o coração aqui.
Ah, tá com dois corações a menos? Hã? Vem logo pra cá. Combinou com a gola dele. Depois que eu reparei. A cor do... A cor da máscara facial dele, que foi usada, combinou com a gola da blusa dele. Vocês viram, né, galera? Tinha duas opções de poder escolher qual que ela ia gostar. Ah, de novo, ó. De novo também, duas opções. Está cheio? Gostei aqui, não. Ah, não. Vem cá, café. É, tem que receber os pagamentos agora, poder desocupar essas cadeiras. Essas cadeiras rosas aqui. Vai, cafezinho, isso. Valeu. Cafezinhos, já que são quatro. Me dê mais grana. Ai, tem menos um coração aqui. Mas rápido, antes que diminua aqui os corações aqui desse casal. Tem mais falta com a... Ai, você. Vocês duas precisam de corações, de cafés. E você também. Vou receber agora não. Esperar a cafeteira fazer os quatro cafezinhos. Rapidinho. Mas que acabou o essenso? Ah, acabou. Fazer o quê, né? Ah, agora espera aí. De novo a risadinha engraçada. Maneiro essa risadinha de novo. Já você é tudo sério, né? Não dá nem uma risadinha. Acalmar os seus corações. Já vai diminuir aqui, ó, o coração. Diminui logo. Isso.
Vamos vir pra cá? Vamos. Prontinho. Cheguei perto de superar o nível expert. Atendi quantos clientes? De novo 15. É, estou atendendo na mesma média. É, todos os produtos foram comprados? Quarto dia. O que eu vou melhorar aqui? Vou melhorar de novo essa cadeira. Aí eu tenho duas cadeiras aqui para tratar dos cabelos, né? Das sobrancelhas. Fazer esses dois serviços mais rápido. Quando atender os casais, né? Um casal. Aí eu vou atendê-los mais rápido. Vou atender os casais mais rápido. Melhor dizendo. E agora é só o verde que está em alta. Quatro de você. Quatro de você também. Como não tem mais nenhum verde, vou escolher aqui, pegar dois que tem laranja e dois que tem azul. Você? É, você mesmo. Quatro de você. Já que é azul e laranja. A estratégia deu certo, agora vou entender esse casal mais rápido. Vai fazer o serviço no casal mais rápido. Olhando a revista aí. Toma um, dois e três cafés. Já que vou demorar pra te atender. Qualquer uma das duas. Qualquer uma das duas, melhor dizendo. Sobrancelhas. Maneiro o eco que fez. Ah, bom, senta aí. Você. Ah, esqueci do segundo serviço. Imagina, achei que ele não fosse querer o segundo serviço. Tem que distribuir cafés. Ai, tá me atrasando. Vai pra lá. Você vem pra cá. Vai pra lá. Você pra cá. Vou lendo aí a revista que vou demorar a atender vocês. Vamos aguardando a disciplina. Ah, é direto no verdinho. Fazer vocês dois aguardar aqui dentro da sauna. Ah, só tá com dois corações. Que apressada. Rapidinho, ver se consigo colocar mais um ou mais uma cliente pra dentro do salão. Já que ele vai fechar. Vai, libera logo. Ah, aqui. Sai, sai. Sai da minha tela. Fecha logo. Consegui. Que beleza. Minha sorte que... Ah, o salão já fechou. Minha sorte que... Deixa eu aumentar lá um coração pra geral. Minha sorte que... A cliente queria ir direto pra cadeira rosa. Essa aqui, senão... Eu não teria conseguido. Deixa eu liberar logo vocês aqui. Vocês.
Liberar não, finalizar não. Esse serviço aqui, esses últimos serviços. Que é pintar as unhas e cortá-las também. Pintar com as mulheres e cortar com os homens. No caso só tem um homem só. Galera, se vocês estiverem ouvindo uma gritalhada de cachorros aqui na... aí, desconsidere, porque estão tendo brigas de cachorros aqui na minha porta, na porta da minha casa. Então peço humildemente que vocês desconsiderem se vocês estiverem ouvindo. Corações. É praticamente tudo na mesma média. Você já estava com dois corações a menos. Você também. E você também. Vamos usar logo esse incenso roxão. Ah, não, sua besta. É aqui. Era ali, né? Esqueci que teria o segundo serviço. Menos dois corações. Também menos dois. Que apressados. Olha a revista aí. Você também. Você. Mas valeu a revista na hidromassagem. Tá, né? Aí, diminui mais o coração. Também ia diminuir outro ali. Você tem menos corações. Ah, é pra ter dado pra essa aqui. O coração dela diminuiu depois que eu levei o cafezinho pra esse outro cliente. É, agora tem que liberar aqui, esperar fazer o café, pronto. Me dê mais grana. Rapidinho, que tem cliente lá em cima precisando de café. Não, quase confirmei errado. Rapidinho, antes que passe o efeito do incenso. Ah, vai passar, vai dar tempo não. Deu tempo, acabou na hora certa. Quando a segunda cliente pagou. Que beleza. Já foi direto pro caixa, não quis pintar as unhas?
combinou com a blusa dele, ó. A máscara facial ficou verde, era verde, da mesma cor da blusa dele, que maneiro. E você que tem menos corações? Tá mais apressada? Vem logo você pra cá? Casal por último. Já foi direto pro caixa também. Oh. Oh. Ah. Ah não, tem que receber os pagamentos no caixa para poder liberar esse cliente aqui e trazer lá o casal. Acabou de diminuir o coração. Acalma seus corações. Estão muito apressados. Um vídeo já tá aqui também pro caixa? Não. Cortar as unhas das mãos e pintar as mãos das mãos também. Depois, galera, vai ter um outro serviço aqui que também quer cortar as unhas ou pintar as unhas dos pés. Prontinho. Consegui superar? Consegui, galera, superar o nível expert. Nível expert, minha voz quase não saiu. De emoção. Opa, atendi um ou uma cliente a mais. Perfect score, que maneiro. Show de bola, até que enfim. Todos os clientes compraram os produtos? Todos os produtos? Todos os clientes? Não, todos os produtos foram vendidos, melhor dizendo. Olha lá, Perfect Score, apareceu o coraçãozinho. Até que enfim, já que eu não vinha fazendo. Quinto e último dia no navio. O que eu vou melhorar aqui? Ah, vou melhorar essa cadeira aqui. Ou não? Não, vou melhorar a hidromassagem. Pronto. E agora é amarelo e roxo, que estão em alta, que estão com as barras altas. É, vou pegar esse roxo com azul aqui. 4. Esse amarelo com laranja. E como não tem... Tem amarelo ali, mas é mais barato. 5 conto mais barato. Vou pegar dois desses para poder formarem dois casais. Dois pares, melhor dizendo. Dois casais. Fiquei com uns casais na cabeça. De ter falado antes do casal. Agora, falar em casal, já entrou pro meu casal de idosos. Vou colocar amarelo. A máscara facial amarela combinou com a cor da blusa dela, da vovó. Maneiro. Você vai ler uma revista e toma um café. Vem cá, cafezinho. Isso.
Qualquer uma das duas sobrancelhas? O apressadão aqui já diminuiu o coração dele? É você que é apressado? Você e outro apressado vem pra cá? Você vem pra cá? Ah, é um casal. Mais um casal. Tem que liberar aqui. Foi embora não. Pronto, senta aí. Se acomoda aí. E toma aí um cafezinho. Olha lá. Com poucos corações. Que absurdo. Clientes apressados. Entendeu? Você que tem menos coração. Vai à cafeteira, é isso? Pronto, logo os cafés. Olha lá, só tava com o coração. Olha lá, dei um café pra ele. Ele foi pegar um produto. Vai pra lá, apressado. Outro apressado aqui. Vê se eu consigo colocar mais uma cliente pra dentro do salão. Rapidinho. Rápido, rápido, vai. Ah, ainda vai fazer isso, vai dar tempo não. Que bosta, velho. Vai, deu tempo, que beleza. Consegui. Aumentar o coração pra geral. Pronto, o salão fechou. Eu consegui fazer com que eu entrasse. Ai, não. Lascou, galera. Não vou ter como conseguir. Ai, vai, Gishuda. Tem que colocar mais uma cliente. Tem que liberar aqui um espaço. Antes que aquele casal vá embora. Ah, qual foi? Libera logo esse troço. Tchau, vai embora. Não, foram embora. Na hora que eu puxei aqui, arrastei. Ah, galera, não deu tempo. Que bagaça. Vou fazer o quê, né? Acontece. Ia conseguir colocar perfect score, mas não vou conseguir agora. Mas não tem problema. O mais importante é avançar. Toma mais um café, ó, apressado. Usa logo esse roxão. Na revista. Valendo também. Toma outro café. Você também. Vai. Ah, não. É verdinho. É meio que não tomar, não. Cliquei sem querer no caixa, velho. Qual foi? Estraguei minha jogada. Pô, brincadeira não. É pra esperar, fazer os clientes esperar e poder usar o senso que poder receber mais grana. E acabei dando mole. Pô, brincadeira não. Fazer o que, né? Queria jogar rápido nisso. Huh?
Colocar verde. Vai! Deixa eu apertar pra poder confirmar. Diminui logo o coração, isso. Ninguém mais precisa de café? É, parece que não. Verde e amarelo. As cores do Brasil. Dei mais grana. Thank you, Sally. Certinho. Ficou sussa. Ficou responsa. Vai lá pro caixa. Rapidinho. Isso dá tempo de ainda sem passar o efeito aqui do incenso. Acho que vai dar tempo não. Vai, vai. Deu tempo, que beleza. Ah, foi direto pro caixa. Gastar logo esse incenso. Esse último. Ela não quis pintar as unhas, não. Ah, não tem como arrastar aqui a vovó, não. Só o vovô, pelo vovô. Tá, né? Vamos direto pro caixa também? Foram. Prontinho. Ah, se eu conseguisse atender aquele casal que foram embora, eu conseguiria superar o nível expert, mas não consegui. Mas não tem problema, mais importante ter avançado. Atendi dois clientes a menos. Ou duas, né? No caso foi justamente o casal, dois clientes a menos. Todos os produtos foram vendidos, né? Os clientes compraram todos os produtos. Finalizei esse SPA no navio. Pra quem, galera, souber falar inglês, passa a ler esse texto. Agora sim, vou avançar. Galera, eu vou avançar. Agora não. Eu vou encerrar nesse momento essa gameplay e voltarei em breve na continuação dela. E aí farei esse outro salão de SPA, que será no Japão. Tamo junto, galera. E até lá.